Pronto, agora é só falta o meu batom e eu já fico pronta. Peraí. Essa não, eu tô ficando gordinha. Vou ter que começar a cuidar da minha saúde. Mas o que que eu faço pra emagrecer? Já sei. É só parar de comer. Ah, mas não tem como, né? Senão eu morro. E agora o que que eu vou fazer? O exercício físico, além de ajudar no equilíbrio da saúde, também ajuda na perda de peso. Oi, João Paulo. Oi, Júlia, tudo bem? Mais ou menos. Mas o que você está fazendo? Eu estou lendo um livro de exercícios físicos e ele é muito interessante. Mas o que você achou de mais interessante? Além dele ajudar no equilíbrio da saúde, ele ajuda também na perda de peso. Perda de peso? Você ficou interessada? Por quê? Ah, não. Mas qual exercício que ajuda a perder peso? Deixa eu ver aqui. Júlia! O que será que deu nela? Deixa eu ver se eu acho alguma coisa, não. Perda de peso. Um dos exercícios que ajudam a perda de peso é experimentar pular corda, polichinelo e ter uma alimentação saudável. Pular corda? Polichinelo? Vou fazer a experiência. Foi corrido. Mas fiquei triste porque eu percebi que eu tava gordinha. Mas ainda bem que o João Paulo me ajudou. Nossa, o João Paulo! Eu esqueci que eu peguei o livro dele e saí correndo. E agora o que eu fiz foi errado. Meu anjo da guarda. Hoje percebi que estava gordinha. E aí eu fui na praça e conversei com o João Paulo. E lá, eu peguei o livro dele e saí correndo. O que eu fiz estava errado. Mas eu fiz exercício físico, pulando corda. Mas agora eu estou preocupada com o João Paulo, porque eu peguei o livro dele e ele deve estar muito bravo comigo. Me dá uma ajudinha? Amém. Onde já se viu essas crianças? Ai, meu Deus, querer fazer exercício, cuidar da saúde. Bom, isso precisa mesmo, mas pegar as coisas da mão do outro, isso é falta de educação. Mas pode deixar, o Juca vai dar um jeito nisso. Oi, João Paulo. Não fale comigo, estou bravo com você. Mas eu precisava do livro. Eu queria acertar as contas com você. Com o Espírito Santo, está forte. Com o Espírito... Olá, gente, tudo bem com vocês? O João Paulo quer me acertar. Que isso, menino? Essa menina aí pegou meu livro e saiu correndo. É verdade, Júlia? Pensei que eu precisava muito. Mas que livro é esse aí, gente? É um livro sobre cuidados com o corpo. Juca, eu preciso cuidar do meu corpo pra eu não ficar gordinha. Júlia, cuidar do corpo é necessário, claro. Mas tem outras formas, né? Se alimentar bem, comer frutas, comer verduras, legumes. Olha... tomar bastante água, mas fazer coisa errada não dá, né? Mas se a Júlia me pedisse o livro, eu até emprestava pra ela. Ó, coisa errada a gente não pode fazer, como pegar as coisas dos outros. Mas a gente tem como resolver isso. Que tal a gente pedir desculpas? Da minha parte, tudo bem. Desculpa, João Paulo. Agora sim. Amigos de novo? Sim!